Sky House é um empreendimento para quem quer alcançar o topo. Ver o mundo de uma posição privilegiada, em um ambiente extremamente planejado, com arquitetura voltada para colocar a felicidade em evidência. Localizado na rua Carlos Weber, 663, no Alto da Lapa. O bairro oferece opções de comércios e serviços do mais alto padrão. Aconchego e comodidade, longe dos problemas do dia a dia. Apenas duas torres em um terreno de 8.700 metros quadrados, sendo 80% destinados às áreas livres. O Sky House significa mais planejamento dos espaços e mais sofisticação. O resultado é muito mais qualidade de vida. Essa equação fica evidente em todas as opções de plantas, especialmente planejadas para que todas as unidades tenham o conforto de uma casa. O Sky House possui uma ampla e equipada área de lazer, com diversas opções para todas as idades. Academia de ginástica, ciclovia, piscinas coberta e descoberta, praça, além de três quadras, uma de tênis, uma de squash e outra poliesportiva. Os apartamentos são a melhor opção para quem busca paz e tranquilidade, além de muito espaço para apreciar as belas paisagens do Alto da Lapa. Os amplos ambientes do Sky House foram especialmente distribuídos e integrados. O terraço com churrasqueira interage com todas as áreas sociais. A cobertura duplex Top House possui 497 metros quadrados e oferece muito conforto. Com uma bela vista, é possível relaxar em um banho exclusivo na jacuzzi, ou com um churrasco feito num espaço gourmet particular. Já a opção duplex Upper House é a perfeita combinação de estilo e sofisticação para quem gosta de se sentir nas alturas. O apartamento possui 321 metros quadrados, com espaço gourmet, jacuzzi e uma vista única das luzes da cidade. É a sua chance de contemplar o horizonte depois de um dia de trabalho. Sky House, sinta-se convidado a alcançar o topo da qualidade de vida. Para saber mais, é só clicar aqui em cima e falar com o nosso consultor online. Ou pode ver mais imagens na galeria aqui ao lado. E fazer um trajeto até o empreendimento com um mapa aqui embaixo. Ou se preferir, fale com a Lopes no telefone 11 3067 0500.